Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Agora sim. Sem se comunicar. Eu não tô ouvindo nada. Não tá me ouvindo? O que aconteceu? Alô, alô, alô. Alô? Tá ouvindo? Alô? Alô, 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 alô. Alô? Já desceu? Entendeu? Já. Tá me ouvindo? Alô? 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 Alô, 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 alô. Vixe, vou descer mais longe. Tá ouvindo? Alô? Eu não consegui te ouvir. Já morreu? Ah, meu Deus do céu. Thank you.
Alô? Alô, alô, alô? Alô, som, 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 som. Então, Marquinhos, eu tô ouvindo ela, mas ela não me ouve, não. As costas? A cidade aí tá cheia de gente. Brincadeira. Aí não tem uma arma. Tá ouvindo agora, não? Alô? Agora deu pra ouvir. Deu? Tá ouvindo? Alô? Alô? Alô, alô, alô. Nem... não tá me ouvindo, não? Agora deu pra ouvir. Tá ouvindo? Agora deu. Ufa! Nossa, velho. Nossa, não tá dando pra ouvir, nem é pau. Hã? É ruim jogar sem ouvir. É. Ainda fica me tirando. Não sei por que tá pegando. Vamos ver, agora tá pegando? Tá. Agora tá. Agora deu pra... eu coloquei no controle. Eu não sei por que não tava pegando. Toda hora muda a configuração. Aquela que não ficou em terceira, ela não é ter ganhado. É, né? Tem muita gente. Aí eu vacilei, deixei o cara matar eu. Você vai descer aí em cima? Nem sei.
Aquele outro lugar tava facinho. A gente conseguiu achar bastante coisa. É. É bom, tá vendo? É bom ficar assim do lado, próximo da. Do. Da zona. Tava matando o fundo. Melhor mesmo. Agora ele tá mostrando onde tá o baú vermelho, o baú roxo, o baú amarelo. É, aqui tá mostrando também. Tem os dois aqui. Dois o que, nego aí? Não, é baú. É baú. Ah, achei que era a gente, e aí é. Ainda não. Já, já. Já começa. Eu acho que esses caras rodam o mapa inteiro pra poder achar o... as armas boas. É, certeza. É muito fácil. Ó, mas de 12, de frente a frente, só se tiver lendária, porque... não é difícil porque... perder, né, velho? Uhum. Uma disputa. Os caras é muito ruim. Eles atiram, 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 atiram e não matam. Tem hora que eu acho que é alguém andando, mas não, é só eu. É. Eu também fiquei encanado. Ainda eu coloquei aquele... o áudio do, assim, do jogo vai passando de um lado do fone pro outro. É, é. Parece ainda mais que tem gente aqui. Que tem gente. É. Oh, não! Eu troquei. Eu peguei essa arbusta, eu vou dar igual a você. Ah, é melhor. Às vezes você fica quietinho, o cara nem te vê. Você para assim e já era. Fica de boa. Mas quem conhece o mapa já tá ligado, porque ele sabe que não tem um arbusto ali. Aham. Um arbusto dentro da casa. É. Ó. Ah, não, sou eu, você. Sou eu. Mas tem gente. Ó, tem gente atirando. Não, foi você, né? Não foi. É, não. Ó, ah, do outro lado. É que arrombado. Morre aí, Otávio. Toma, mano. Tem outro, viu? Tem outro. Só não tô achando o cabelo. Achei agora. Nas costas? Correu, né? Tá atrás da árvore. Morreu. Morreu. Eles não vê mesmo. Faleceu. Só que ele catou meu arbusto, mano. Filha da puta. Tava tão bonitinho o arbusto. Ó, o Marquinhos entrou. Marquinhos entrou? Entrou. Viciado, não aguenta pra jogar. Ele vem jogar também. Ele vem jogar também. Ó, tem gente. O que tá acontecendo, meu negócio aqui? Foi você que tirou? Ele saiu do meu controle. Oxe. Nossa, que altura! É, ele saiu do meu controle. Então meu controle tá mexendo. O que tá acontecendo? Oxe. Ele tá tirando só. Bugou. Agora eu tô no mouse. Agora voltou, voltou. Marquinhos tá esperando. Marquinhos tá mudo, não falou nada. Ele tá aí, tá? Ele gosta do jogo.
Cadê? Ah, desce. É ah, de brincadeira, hein? Muito ruim, cara. Nossa. Ah, era dois. Era dois. Ah. Aí não dá. Era nas costas. Por isso que eu achei que não era ele que foi e me atirou. Cadê o Mark que saiu? Ah, não. Tá preparando. Ah, mas... aqui, é o Mark. Ele tá na lobby. Ele tem que ficar pronto. Ele não tá pronto. Que nóia, velho. E se ele não ficar pronto, ele não entra. É, nós volta pro lobby. É, ele saiu. O que aconteceu? Quer voltar pro lobby? Ah, agora já era. É. Ah, ele tá entrando de novo. Você quer voltar pro lobby? É melhor, né? É melhor. Que o Lucas tá fazendo? Ah, o Lucas tá fazendo carreta. Ah, ele só trabalha. Só. É verdade. Mas certeza que ele tá assistindo a live, porque tem 4 likes? Ah, então é ele que tá assistindo, então. Nossa, demorando, né? Né? Ele falou que tava entrando, ele achou a pia a internet dele. PC. Deve ter desligado e ligado de novo. Vixe, ó, ó pra ficar aqui. Cara ruim, velho. Ele entrou ainda. Peraí. Melhor. Vou sair da partida e entro de. Ah, não, não vai dar. Senão vai desligar tudo aqui. É. Ah, você. Você entrou na partida? Não, não entrei não. Não? Tá encontrando partida ainda. Pô, cadê o Marquinhos que não entra? Eu tô assistindo os caras jogar aqui. Ah, você tá jogando. Você entrou no grupo com alguém, então. Não, tá pronto você, eu dei pronto, só que tá encontrando a partida. Ah, entendi. Não sai dessa tela. Voltar pro lobby. Eu volto. O Marquinhos entrou. Agora ele entrou. Tô voltando, peraí. Acabei de ver ele aqui. Cadê ele? Sumiu de novo. Nossa. Aqui, eu vou chamar ele. A PC tá chopi dele. Aí, ele entrou agora. E aí, ô seu noia? Se demorou pra entrar. Mas qual ganhou, cara? Nossa. É que nós tava com os microfones zoados. Não, não tinha ganhado aqui. É. Não, chega de dançar.
Tudo. Essa música feia, horrorosa música. Que música? Que o cara tá tocando aqui dançando. Uma música horrorosa. Fala nada com nada. Aqui, super saiyajin. Para que esse super saiyajin. Foi a hora de descer que a gente conseguiu achar bastante coisa. Foi perto da floresta, não foi? Nem lembro também. Mas tem que decorar. Não foi? É. Vamos tentar ir lá de novo. É, foi próximo. Ele tava próximo da floresta. Marque em seu zóia, liga o microfone. É, liga o microfone, como que a gente vai falar com você? Aqui, ó. Microfone. Era próximo da floresta aqui onde a gente desceu. Ah, mas tem gente aqui pra caramba. Bicho, então fodeu. Já vai pra lá e pra frente lá, ó. Mesmo percurso, mesmo percurso. Nossa, a árvore me parou. Bicho, tem gente lá também. Volta, volta. Volta. Volta, tchau, onde eu tô aqui, ó. Aqui não tem ninguém. Ferrou. Acho que não era esse lugar aqui que nós estávamos, não, viu? É, eu também acho que não. Por isso que eu falei. Porque não tinha que ninguém. Vou pegar essa arminha velha mesmo. Pior que aqui não tem uma. Cadê a caixa? Ué, estranho. O que aonde achei, achei que ele. Hã? Eu não vi onde você tinha caído, caí longe pra caralho. Eu também caí. Eu longe. Também. Caí uns três longe um do outro, mano. Eu vou ter que ir até aí, até vocês. Nossa, morri. Ah, não, velho. Pera aí. Pô, um tiro eu morri, velho. Morreu, pariu, mano. Um tiro, velho. Um tiro. Peraí. Vamos lá. Você tava sem o suquinho, né? Não sei nada. Ele morreu fora. Eu tô tentando correr lá pra pegar o cartão dele. Toda vez que eu ouço esse barulhinho assim, eu acho que é bomba. Agora eles estão avisando, tipo, melhor onde tem tiroteio, sabe? Aham. Uhum. Ontem não estava, né? Ontem ele tinha tirado. Aí, eu peguei. Onde tem o carro? Aqui, ó. Ó. Tem gente ali, ó. Tem? Tem. Vai pegando ele aí que eu vou matando o pedaço. Olha lá, tá do outro lado ali, ó. Caiu? Tá cabrado, hein? Olha lá, tá me atirando. Peraí. Ai, ai, ai. Ele tá nas minhas costas. Ai, desgrama. Aí, me fudeu. Não deu tempo. Ah, tá em dois, tá em dois. Eles tá em dois, eles estão. Em dois empatados. Mas ainda matei um, tá bom. É, tá bom. Fica nervoso não, Marquinhos. É, não vai descer em outro lugar. Então dá pronto aí, seu viado. Vamos descer no pé da selva.
Eu não lembro o nome lá do... da onde eu fui, como que chama? Eu nem lembro também. É. Peraí, que dá uma... Eu sei que era ao redor desse lugar aí. Era perto desse lugar onde a gente desceu. Era mais perto, mas era perto da floresta. Ó, oh, tá cheio de gente aí. As músicas ferram, viu? Oi. É, essa aqui causa mais dano, essa arma. Ixi, eu nem entrou ainda. Não? Mas eu acho que o meu demora mesmo pra entrar um pouco mais, só que aí na hora que entra, já entra no direto no... No jogo. Que é. Ah. Nossa, que bichinho feio que o cara tá aqui. É, eu vou ver, eu acho que era mais próximo dessa floresta aqui, ó, não era? Daqui a dali, ó, do outro lado ali, quer ver? Bobina. Essa daqui, ó, não é? É, então, vai é bosque lamurioso. Vamos lá. É, foi mais próximo ali que a gente foi. Agora eu não sei onde vocês vão entrar, onde vocês vão. É, tipo uma mini florestinha. Sumiu. Tá, ele desceu aí. No, eu joguei pela Pets. Que, por exemplo, se sou eu que te convido, eu que sou a líder do salto. É, mas é verdade. É, o Apex eu não gostei porque não dá pra jogar com teclado e com mouse, só com controle, é horrível jogar com controle. Ah, não dá pra jogar com teclado e mouse? Não. Ah, não sabia disso aí não. Só com controle, é horrível, é muita função pra jogar no controle. É, eu joguei no controle ele. Ah, eu não gosto não. Eu joguei no controle o Apex. Não, o outro não, o Battle, alguma coisa? Não? Não foi ele? O quê? O Battle, alguma coisa que você falou? Que é o PUBG, acho que é assim que você sabe. É o PUBG, não é? Que você falou? É, ele também não dá pra jogar no teclado e no mouse. Ele é ruim, eu não gostei dele no teclado. Dá pra jogar assim, eu jogava, filho. Mas no Play 4? Não, então, no PC, né? Quando ele já era do PC ele consegue, mas quando ele é do Play 4 não, mano. Não tem a configuração dele. Você liga o seu teclado no Play 4? Aham. Uhum. Tá louco. Ah, entendi. Tá usuário de droga. Que nóia, velho. Mas o Apex pra mim foi de... É facinho jogar no controle. Mano, eu não gosto de jogar no controle, não. Jogo de tiro, eu não gosto de jogar no controle de PS4, não. Pra mim, nem de PS5. Pra mim, tem que ser no teclado, mano. O teclado é mais da hora. Ah, não, eu não gostei do teclado, não. Nesse punk aí que você sabe aí. Oh, meu Deus. Mas o Apex eu joguei. Estou indo num labirinto que eu não sei onde fica. E agora? Nossa, que susto, tem um espantalho aqui. Outro espantalho, pelo amor de Deus. Ó, cuidado que tem tiroteio aí perto, hein, gente. É, foi aqui mesmo. Foi aí? Foi. Lá atrás também. Eu lembrei do local. Não consigo sair. É, foi perto da floresta, do dia que eu te falado. Não, eu consegui sair do... Tem um labirinto aqui no meio da floresta, filho. Floresta Amazônica. É. Só que essa Floresta Amazônica tira de pé. A da Amazônia tá desgramando, coitado. Não.
Não pode não. Senão a gente fica sem ar. Quem é que atirou? Eu. Um noia. É, foi aqui, ó. Foi aqui, ó. Ele vai jogar a gente lá do outro lado de novo. Vou capinar. Ó, tem tiro aí. Tem tiro aí, hein. Não fui eu que arrebentei o negócio. Ah. Vão pra zona e fecha mais a gente. Vem que a zona é devagarzinho. Marquinhos tá consumindo cogumelo. É, já tá noiado aí. Já tá ficando já. Achei um baú. Cuidado com o Marquinhos. Nada de bom. As coisas, viu? Você vai pegar o bagulho e o Marquinhos vai lá e pega primeiro. Ô filho, só pra eu cair primeiro que você lá no lugar. Esse nóia. Então, Zé devagar, Lutin. Zé Lutin. Olha lá, vai levar a gente lá no meu lugar. Nesse. Olha aí, velho. Que filha da puta. Não gosto dessa arma, não. Arma, não. Só que você ficou sem a bala dela, porque eu não vou te devolver, não. Eu tenho um monte. Tô com 10. É, foi aqui, ó. Eu quero essa 12. Mostra a arma, dificuldade pra chamar arma. Então, velho. Ó, achei um negócio aqui. Ah, puxa baú. Tem baú aqui atrás também. São dois baús. Aí é um labirinto, hein? Ó, aqui, ó. Se for aqui, ó. Que demora pra quebrar. Aí, ó. Obrigado. Peguei. É. Peguei uma arma de longe. Tem bomba, essas bombinhas ruins. Deixaram essa bombinha, mas não deixaram as coisas boas. Ó, tem mais uma aqui. Marquinhos vai lá pegar. Com certeza, ele é loot. Mas aqui é suave, pelo menos não tem ninguém enchendo o saco. Cura! Opa, tem uma. Que sorte que eu tive! O que você achou? Achei. Achei um suquinho. Suquinho Gummy. Suquinho Gummy. Nossa, o que eu falo é o bagulhozinho lá. Mas eu achei só uma. Aquela hora lá que a gente tava jogando, a moça tava com uma pistolinha de ouro. Aham. Uhum. E tinha duas balas. Foi a primeira vez que eu tinha achado alguma coisa. Vamos ver aqui. Vou dar uma averiguada em volta pra ver se não tem nenhum nóia chegando. É. Vamos entrar aqui, ó. A zona. A zona. Vê se não tem nenhum nóia. Bom, aqui tá suave, tá safe. Ó, tá bom. Marquinhos achou que era alguém. Só foi falar. Que porra é essa? É uma caixa. Tinha que tirar mesmo. Eu tenho que ficar perto. Para de atirar! Tá gastando suas balas. Tá atirando todo mundo. Já é difícil achar
bala, ainda você gasta? Puta que pariu. Essas balas de 12? Mentira. Bala de 12. Ah, pelo menos eu achei uma arma azul. Bora. Melhor que nada, tchau, não é? Né? Eu só tô com verde ainda. Mas quem tá correndo lá na frente? Ah, ele é nóia? Você vai morrer lá na frente sozinho, é, cabeção. Aí xingando, anda junto. Logo aqui na frente, minha gente. Aqui, ó, a vaquinha aqui, ó. Essa desgrava aqui não tirou do mapa, né, esse filho da puta. Mas agora ela é estátua. Ah, não é não, o Luquinha derrubou ela, onde? Vai lá, ó. Ah, ela não se mexe? Ah, eu vasculhar, ó. Mas ela não tem nada de pão. Aí, é, hoje teve outra atualização. Ah, só tem isso aí. Tem mais uma? Tem, e ela pegou tudo, ó. Roubei. Depois eu que sou o Zé Lut. Zé Lutinha também. Peguei você. Eu perdi meu tempo ali abrindo e eu fiquei sem nada, velho. Eu acho que a atualização foi essa de falar, mostrar quem é. Quem é que tá atirando. Tá nessa, não vai dar pra não pegar nada lá. Foi mal, vai lá. Não, o João já pegou esse pilantra. Só tinha bala. Então, quer mais o que, fi? Eu tô com 15 balas, fi. Pô, nós tem que sair logo que nós vai falecer, mano. Ah, é mesmo? Vambora. Eu sei que tem uma caixa ali apitando, mas eu não vou nela não. Eu vou me salvar primeiro. Vou deixar pro mais. Eu acho que essa atualização ele só voltou esse negócio aí que você falou. Eles não colocou suquinho, não colocou nada. Mano, nem aquelas plantas lá que dava escudo lá, que não tem mais, velho. Não tem. Tamo fudido. Aquela planta era uma da hora. A única coisa que eles voltou foi isso. O passo, o tiro, só. Tô ouvindo alguma coisa. É eu falando, filho. Rapidinho, velho. Vai passar rapidinho. Olha os destruidores. Tomara que bastante gente reclama, eles mudam. Por que você tá destruindo a casa? Ah, sei lá, nem eu sei porque eu destruí. Ele é revoltado, velho. Antigamente a gente destruía e ganhava bala, agora não, ó. Ganha nada, ganha sucesso. Mas às vezes você acha, viu? Uma caixinha de bala. Uhum. Mas é difícil. Agora tá muito difícil agora. Mas tá aberto, alguém veio aqui já. Mano, tem noção que nós não encontrou ninguém? Olha o tanto de coisa aqui na frente, ó. Gosta assim, filho. Teve matança. Olha lá, ó. Tem azul, acho que tem dourado, não tem? É, já vai ficar sem já. Ninguém pega nada. Não tô cega, não. Vou pegar tudo agora. Eu vou atirar no 6. Ah, ele atirou mesmo. Ó, tem tiro pro lado direito nosso. Pegar azul. Eu preciso de azul. Ele jogou pra não dançar, você viu? Tá tudo verde, isso aqui é verde. Não presta agora. Eu já achei duas azul. Ó, tem mais coisa no chão ali, ó. Tem coisa pra... Não tem mais o sprayzinho. É, não tem. Não tem como se curar mais. Não tem como mais se curar. Ixi, teve uma tança das braba aqui. E tem logo uma caixa ali na frente, ó. Não, mas o Zé Loot já vai chegar, não vai dar nem tempo pra nós. Ah, eu sou o cara, né, filho? Você é louco, tô de boa. Cê já sabe? Chega pegando tudo. O que aconteceu com o cara, né? A tendência é não sobrar nada pra vocês. Se puder, eu vou jogar até coisa fora pra pegar essas aqui. Então você vai ver. Ó, tem gente ali, noob! Ah, olha lá, tem gente lá, ó. Você vai ver se o seu cartão. Eu acabei de ver. Olha lá, ó. Você vai ver. Ai, tem nas minhas costas. Filho, eu falei.
Não nada aqui não. Tem sim, eu vi. Não, aqui no... E tem atrás. Ah, entendi. Nossa, ela tá com um monte de coisa. Deixa a dor de roxo aqui. Aí, ó, pega essa aí pra você. Ah lá, falei pra você, ó, tinha gente ali, ó. Eu tô falecendo, gente. Vocês não tem noção. Teimoso. É nóia, é nóia. Sim mesmo. Eu tô falecendo, velho. Olha a minha energia aí. Eu só quero essa granada aqui. Não tem nada pra recuperar energia aí? Não. Tem. Não, o quê? Ah, eu tenho aqui o baúzão. Me arruma aí. Aqui, ó. Não, peraí, para. Pera, ah, ele vai beber, ele vai beber, peraí. Isso. Aí, peguei. Tá vendo? Tem que guardar lá, o quadro. Qual chamei ele com o nome do meu primo? O Marquinhos. Guardar e compartilhar. Amizade. Olha o tiroteio aí. Olha o tiroteio ali embaixo. Não, tá aqui mesmo. Tá aqui? O nóia do Marquinhos tá lá sozinho, ó. Aí tá reclama aqui comigo, que filho. Ah, mas eu tô aqui perto de vocês, filho. Ele tá indo aí. Olha lá. Eu te meti no bala, são dois, ó. Um foi lá. Tem um. Tem um só e um. Boa! Aê! Que é o tropa de elite. Levanta o pai, o pai machucou a perna. Agora fodeu, hein? Ó, tem uma arma braba atrás de vocês, João, ó. Eu não gosto. Arma de longe, preciso. Só queria me recuperar a energia de novo. Ó, deixa minha arma roxa aqui, viu, filha? Olha lá. Não quero não, pai. Eu ia dar brigando. Eu não quero essa bala aí, velho. Pega cadê? Tudo, João. É, nem pega não, é minha. Eu tenho arma. Pega tudo, João. Ô, olha o tanto de coisa caída aqui, ó. Acho que é só verde. Deixa mas... a minha doce. Guarda a vidinha. Guarda a vidinha. Tem que usar, tem que usar. Ah, usa. E guarda também. É, vou guardar, peraí que eu... É, porque você vai precisar que... depois. É, como é que você sabe? Porque eu sei. Você tá me chamando de... Você acabou de se curar, né, mano? É, peraí que eu tenho coisa pra pegar aqui, ó. É, tem bala aqui, já tem bastante, não preciso. É, não, eu tenho coisa pra me pegar aqui, ó. Ele já brigou comigo, já, Marquinhos. Deixa aí, galera. Vai pegar minhas armas, né? Arma de duas balas. Ó, falta só 7. Achei o suquinho. Vou beber ele. Beba, mulher, beba. Acho que é bala. Meio que faz bem pra saúde. Aqui, ó. Bebeu na água. Ó. Ó, vou ficar aqui, ó, o inteligente. Ó o Noia atirando, só chamando atenção, né, Noia? Acha aqui do nosso lado. Pera aí que eu vou virar arbusto. Ó, atirando. Ó, tá atirando já, ó. Virei um arbusto. Ó, relaxa, porque falta 7. Deixa eles se matarem lá. É. A gente ia ganhar, filho. Marquinhos não tem um arbusto. Se nóia ficar andando aí. Bom, já acabou o tiroteio lá. De certo estão vindo pra cá, tá ligado? Não. O Marquinhos não tem arbusto? Então o que, que a gente não. faz? A gente fica nós dois parados, o Marquinhos começa a atirar no cara e na hora que ele chegar próximo, nós mata ele. Nós mata ele. É a estratégia que fizeram comigo agora mesmo. Ó, falta 5, mano.
Vocês é muito ruim. Por quê? Vocês é ruim de doer. Do nada, né? Ofensa gratuita. De doer? Do nada, pô. Oh, tem uma caixa certeza? Lá, é, mas vai ter lá, gente lá, vai ter gente, mano. Fih, só tem dois caras, se nós morrer pra dois caras, mano. Dois caras? É... Ah, não tem mais. Tem cinco caras, fião. Tá bom, desculpa aí. Não precisa nem contar, não. Não precisa nem coisar, não. Dá pra dar um migué de arbusto. Mano, mas sem maldade, se perder, vocês é ruim demais, velho. Ah, nós é ruim? É. Não sei. Nós três é ruim demais. Vocês dois. Nós três é ruim. Nós dois é ruim. Nós chegamos em segundo. Do último. Olha lá, tem vidinha, ó. Olha, arma lendária. Por que vocês vão perder? Ele pega o bagulho e eu que tô precisando, ó. Ele tá full, tá nada. Olha o tiroteio, olha o tiroteio, ó. Pera aí que eu tô usando ele aqui, pera aí. Eu não vou lá não, você é louco. Deixa ele se matar. Fica vendo aqui. Eu que vou matar os últimos caras. Então mata. Muito, eu vou matar, fica vendo. Tá precisando mesmo, é. Tá precisando mesmo. Fazer um pouco de diferença na partida. Eu que matei todo mundo, filho. Matei três, filho. Você matou três. Todo mundo. Tem 100 negros na fase. Não, filho. Eu matei todo mundo do grupo, filho. Você é louco? Você tá querendo me humilhar? Lógico, você matou porque a gente te ajudou. Ó, tem gente aqui nas costas, Mano, você tá ficando muito convencido já, velho. Olha os caras aí, já vai pra cima já, gente. Espera. Mano, mas se eles virem pelas costas, filho, vai morrer, nós temos que ver de onde que ele está, filho. Olha lá o arbusto lá, ó. Tá lá naquela casa ali, ó. Eu vi o tiro daqui, mas eu não vi da onde que veio. Olha lá, tem um arbusto dentro da casa, mano. Que casa, filho? Aquela que eu marquei de azul. Então, é a casa que tava... Olha lá, tava o arbusto mesmo. Agora tá ali, ó. Ai, olha lá, ele tá andando, ó. É, olha lá, tá pulando. Olha lá, tá andando em volta. Eu atirei no bagulho sem querer. Eu vi. Eles vão vir pra cá, mano. Vai ficar de boa. Mas vai combater. Olha lá, tá lá na casa já, ó. Tá lá em cima da casa, ó. É, eu tô ligado. Ele tá vindo, vem pra trás, lá. Vem pra trás. Olha, ele tá vindo. Mas tá de arbusto. É mais fácil. É, mas tem outro, filho. Não é todo que tá de arbusto. Olha o de arbusto correndo lá, ó. Você que tem arma de longe, ó, dá pra atirar nele. É, se tem arma de longe, dá pra atirar. Dá pra ver ele mais, ó lá. Ele tá lá onde tá caindo aquela arma lá, ó. Nossa, caiu bem em cima do bagulho. Olha aí, tá ali, ó. Olha o arbusto mexendo ali, ó. Ah, ele me viu. Tem nas costas. Ah, meu arbusto sumiu. É porque ele te atirou. Cadê esse nóia? Eu quero saber onde ele tá. Eu tirei 115 de um lá, ó. Ai, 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 ai. Vamos pra cima, vai. Não vai dar, mano. Não vai mas você vai ficar aqui, mano, não vai morrer. Aí, eles se separaram, ó. Eles se separaram, estão nas costas. Ah, tem dois aqui, ó, nessa casa aqui, ó. Aí me fudeu. Aí, ele tá ficando no 6 aí, ó. Ah. Mata os dois aí então, heróizão. Vai, mata aí, herói. Você já morreu, filho? Como que eu vou matar? Eu tava junto com você, não sei nada. É, os homens são muito banana. É lógico, tinha três na frente e dois do lado. Era o cinco que faltava. Vão pra cima. Se nós não fosse pra cima, nós ia morrer de qualquer jeito, ia vir os três. Lógico que nós. Não, mano. Eles iam duelar entre eles e ia ficar menos pessoa pra nós matar e nós ia ganhar o bagulho, mano. É estratégia, pô. Nossa! O menino da estratégia. É lá, ele tá ali embaixo escondido. Ele tá só jogando assim. Eles jogam assim, certinho, mano. Eles têm que jogar. Tem que jogar na beirada da... Essa porra aí, desse gás aí.
que é isso? Andando de unicórnio. Meu Deus do céu. Vai bater, vai apanhar. Onde vocês vão descer? Onde que vai, seus noob? Onde vai descer o matador? No mesmo lugar, na floresta. Não vai. Onde que é? Que eu não sei. Aqui, ó. Lá no lugar, a gente achou a arma? Nossa, cheguei tarde, tipo, né? Essa é a única floresta que eu lembro. O mapa é muito vazio. Ali tem o deserto do Saara. Vocês foram no deserto do Saara? Deserto do Saara. É ali onde tem várias... não sei como chama, não tem nome aqui? Ali só tem camelo. É, só tem camelo ali. É, já vi um perrengue, gente. Desce aqui na... Não, eu vi ali, lá na cidadezinha. Mas desce aqui no coisa aqui, ó. Tô descendo, tô descendo. Eu estou descendo. Vai ter gente ali naquela cidadezinha ali. Eu vi uma pessoa só, me tocou. Tirotei nas costas, tirotei nas costas. Mas aqui descer lá na frente. É nóia? Pra lutear tudo primeiro, você acha que ele deixou lá? Sou o primeiro aí. É, não, aí cai alguém lá. Tô sem arma. Tá lá, ele tá lá no labirinto, pegando todas as caixas douradas, tem, né? Não? Não tem bosta nenhuma aqui, tio. Não, labirinto ele, eu acho que só tem arma normal, né? Não, no labirinto tem um monte de caixa dourada, tinha, pelo menos. Eu não achei nenhuma ainda. Ai, ai, tem gente aqui. Não, fui eu que destruí o negócio ali. Filha da mãe. Aí, ó, tá com medo da tua, filho. Você tá em choque. Liga pro Batman, filho. Aí, ó, a caixa dourada aqui, ó. Aí, ó, você que tá pegando a caixa dourada aí, ó. Peguei arma azul agora, ó. Tá vendo? Tá vendo? Achou. Depois fala que eu tô pegando. Não tem nada, não. Ó, tem alguém destruindo alguma coisa. Não, eu achei que você tava falando uma arma dourada. É a noia da Flávia. Sou eu destruindo tudo. Só eu quero nóia. Ver se eu consigo achar alguma coisa. Você achou, não já. Acha nada. Achei uma bala, uma arma só com 5 balas. Tá bom. Não. Vai dar nem tempo de usar? Não vai dar mesmo, não. Olha lá, o Noia, onde que o Noia tá indo? Ele tá entrando no círculo. Ele pegou todas as coisas que tinha lá e já saiu fora. Olha lá, alguém jogou uma carniça em mim, ó. Foi ele, né? Jogou cheiro nos outros. Pô, você tem que é louco, filho? Você é falado essa merda aí. Ele tinha umas vidinhas. No ar é, se... é bom. Esse daí? É, o mato. Achei cogumelo grandão. Deu bastante vida. Dá essa arminha aqui, vai. Na hora do abate, a gente precisa de uma arminha diferente. Não tem nada e o Noia sai, ó.
Mano, aqui desse lado não vai ter nada, velho. Vai ter que ir lá pro meio dessa cidade de lá, senão não vai ficar rodando aqui, não vai achar arma não, fi. Olha lá os maiores lá, ó. Tem gente ali, ó. Vamos pra ali, pra cidade ali, ó. Ali, ó. É lá que nós vai. Não, nós vai combater os caras ali, ó. Olha lá, já vai morrer já o banana. Tem dois mesmo. Banana de pijama já quer ir pro funeral já. Ah! Fica pegando arma, vamos. Tem que brigar. Morrer logo, né? Não vamos nem ganhar o jogo, né, Pi? Não, já não ganhou nenhum. A gente já tirando. Tô vindo tiro. É, os caras tá aqui em cima da montanha. Ah, tô vendo mesmo. Ó. Morri. Derrubei um. Boa. Corta aí, já corta aqui, ó. Mata aí, ué. Eu tô tirando meu leite comigo. Como que eu vou matar? Matei, pronto. Tem mais. Tem mais, tá lá embaixo. Ó, tem cara descendo de carro também, olha lá, velho. Puta que pariu. Ai, caiu. Foda. Só matar. Ele tá com um pouco de energia, né? Aqui, ó. Aí, ó, essas gramas do carro. Ai, tá. Esse carro aqui também. Eu gosto de ação, velho. Ixi, tem mais. O João deu a letra errada, olha aí que bagulho. Nossa. Ah, tem um velho. Não foi lá que tinha muito. Olha lá, tinha mais, ó. É, eu achei que só tinha dois lá. Não, tinha mais, eu vi eles tu chegando. Você que morreu todo mundo, filho. Todo mundo se engana uma vez. Olha lá, tava cheio de gente aí. Todo mundo escondido atrás dos pinheirinhos, né? Que filha da mãe. Noia atirando os outros, hein? Ele tá atirando em mim. Não tem galantia, com pouco que quis. E aí, onde descer na cidade. Não, nós vamos morrer? Não sei. Fih, mais do que você matou nós agora? Desce em outro lugar, tô descendo no mesmo lugar, velho. Mas não é aí não, é do outro lado. É do outro lado, tá aqui, ó. Curioso. Não, tá certo, é aqui mesmo. É na roxinha ali, ó. Na roxa? Isso. Tá. Isso, na roxinha. Tá bugando, tá pelo roxo e azul, ó. É. Esse outro tá marcado lá também, ó, Bana. Não, mas ele tá piscando, tipo neon, sabe? Mas ele deve ter marcado no mesmo lugar, filho. Não, eu nunca tinha visto isso acontecer, esse fenômeno. Que é banana. Chamado lag. Cara louco, mano. Não vai cair não, vai ter problema. Quero cair. Vai cair gente pra caramba aí, ó, da gente que tem, ó. Ah, todo lugar da gente. Vai, cai aí, cala a boca, mata e vai embora. Tem 96 pessoas, né? Aqui, ó, cara. Por que vocês não caem aqui, ó, no caixote aqui, ó? Aqui, ó, desgrava. Cai aqui no caixote? Eu já caí, já. Eu tô tentando me manter vivo. O Noia já caiu, já. Que aqui o caixote tem arma. Ah, eu achei uma caixa dourada aqui. Espero que ela me surpreenda com uma arma roxa já. Olha que da hora. E eu subi de nível, ó. Nível 11, viu? O pai tá evoluindo. Nossa, mas tá demorando muito pra evoluir, né, velho? Tá. Já vamos atacar lá dentro. Se tiver alguém, já.
o gnomo aqui. Peguei ele, você. Peguei. Ele já é, ele... O que ele faz? O gnomo. Ah, ele só, você atinge a meta que eles pedem aí e aumenta seu nível. Nossa, só pra isso, só. Aqui, não vi. Tô gastando minhas balas à toa aqui. No. Olha o Noia aqui! Pera aí, amor. Cai, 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 caralho. Mata ele. Morreu. Ah, isso é ruim, hein, mano. É nada, eu matei um e o outro tava me atirando, mano. Nesse! O cara tá vindo, o cara tá vindo aqui, o cara tá vindo. Tô chegando. Vai a tempo. Tá. Tá bom. Hein? Forte que o pai é bom, filho. Só vai me matar. Foi eu que matei, seu. Foi ele, tá aqui, o número 1 aqui, ó. Roubou o filho, então. Ah, senhor. Você me acertou o tiro. Ô, você roubou o filho, velho. Lógico que não! Se não acertou um tiro, eu acertei! Além de roubar loot, tá roubando kill, velho. Ai, não, gente do céu! Da Shopee já foi melhor, velho. Tem uma bala de dois, hein? Eu matei pra ele, ele tava aqui, eu roubei. Ó, tem uma arma azul aqui, ó. Ó, eu não tenho arma, eu só tenho duas arminhas. O Luquinha não sabe se ele trabalha ou se assiste a live, ó. Ó, como me dá pra vocês, ó. Eu preciso, hein? Ó, oh, aqui, ó, a arma aqui que ele deixou pra você, ó. Tô precisando mesmo de bala, munição, arma, vida. Aprender a jogar. Aprender a jogar. Nossa, ele pegou meu cogumelo, filho da puta, velho. Tava chegando. Olha o tanto de cogumelo aí, você tá moscando? Não sei. Ele vai pegar outro, eu tenho certeza. Deixa eu abrir pra cachorro aqui. Porra, é essa? Okay. Se eu quebrar aqui, se eu não quebrar aqui. Ô, Luquinha, para de trabalhar, mano. Desse jeito você vai ficar rico. E não chegou ainda? Sei não, ele mandou na live aqui, vai ser os noob. Sai daí. Ô, louco, pegou meu... Eu vou pegar meu... Isso daqui, ó. Essas bombas aqui ajudam. Precisa de bala, vou ficar de aqui... arma, de tudo, velho. Ó, aqui, ó. Achei isso aqui, ó. Boa. Aí é bom. Pega aqui, ó. Aí você foi humilde agora. Ó, achei pra uma caixa dourada. Ó, eu achei mais do que um suquinho. Eu achei o tamborzinho. Agora o pai vai ficar full vida. Pega o suquinho. Já peguei. Aí. Agora o Marquinhos já encheu. O Marquinhos tá sozinho lá do outro lado, ó. Nossa, ele tá super longe. É o Noia mesmo. Vai morrer aí, ó. Fingindo que não tô ouvindo. Vai morrer aí sozinho. Vai mesmo. Eu falo, roubou meu kill. Mas você roubou mesmo, você. Que isso, velho? Você não acertou uma! Não, você só matou ele. Ele só acertou a última que foi essa. Ai, meu Deus.
Se você tivesse acertado, eles iam atirar pra você. Você matou praticamente só uns dois tirinhos, você matou ele. Acho que... morto já. Não, acho que não, eu atirei de bem de trás. Pelo caminho, porque munição... O cara tava capengando já. Ó, na 297 tem tiroteio. Que isso, velho, roubar kill, mano. Roubar kill, você não acertou uma bala no coitado, cara. É difícil, viu? Eu te ajudei, você está chorando. Não, da próxima deixa, Flávio. Pera, mas eu não vou deixar. Se não fosse eu, você tava morto, tirado lá. Eu não, nem quero deixar, cara. Aí, ó, pega essa bala aí, ó. Já peguei. Ele, cara, nem tava caindo no chão, tava em pé. Ele derrubou, cara. Devia ter deixado, sei lá, morto, por caindo por terra comer, filho. O azar ia ser seu. Vai morrer, filho. Vai ficar caído. Tem que ajudar os amigos. Ih, esse cara é traíra, filho. Rouba kill, rouba tudo. Eu não roubo kill, não. Não, kill não. Kill é a Flávio. Você só rouba. Ninguém kill. Rouba kill. Você só rouba loot. Você que rouba loot. Ó, você rouba a arma. Aí, ó. Ó, o tiroteio aí, hein. Aonde, filho? Não, sou eu. Eu sei que é ela, eu tô zoando, caramba. Tentou pegar o negocinho. Ah, não tem bala aqui não. Nem nada aqui nessa merda. Acabou já as balas. É lógico, o Marco chegou aqui faz meia hora já. Sei lá, não tinha nada quando eu cheguei. Dá bala de 12 aí então. Não tem, fi. Não tem. Tem 10 balas de 12, se eu tiver eu vou ficar sem, fi. Isso é nóia mesmo, né? Olha onde ele tá, só pra você ter uma ideia. Ó, tem suquinho aqui. Agora tem tiro aqui. Ai, desgrama. Vai, besta, vai, trouxa. Desgrama. Ele tá perto de vocês aí, ó. Eu aí, derrubei, ó, eu matei, mano. Ó, viu? Precisou de mim atirar de longe pra matar o cara. Uau! Olha o cara que tá lado, banana. Engraçado que a kill foi pra mim, né? Ah, porque você terminou, você finalizou, né, filho? Olha lá, olha lá. Eu acho que não. Não quero essa bosta aqui. Não é, você mano. É foda. Se você derruba o cara, a kill vai pra você, pra quem derrubou. É, eu já falei pra ele, é teimoso. É, pra quem derrubou, a kill vai pra quem derrubou. Tô zoando. Se você derrubou e eu vou lá e eu continuo atirando, vai pra mim, vai pra você. A pessoa só finalizou ele, mas você que matou, caralho. É, você que matou. É, é assim que funciona. Você é burro? Devagar. Ah, por isso que eu falei. Por isso que eu falei, você não matou, cara, fui eu que matei. Você tava atirando nele, aí a Flávia deu um tiro e derrubou ele. Tá bom, filho, tá bom, filho, tá bom. Aí você se fudeu. Você perdeu a kill. Manda usar pra ele. Vou dar uma kill pra ele. Vou dar 3 tiros de 12. Fih, eu tô manda, com... mano, vou mudar. Eu tô com 3 mortes já, fi. Ah, vamos mudar pra ele. Fio, você esqueceu que eu sou ali no cereal, filho? É. Se tivesse a braba aqui, você ia ver o que é. Pena que não tem. Então, tem que se adaptar agora. O jogo, filha da puta, atualizou. O Epic Games. Perdoa nós. Tá de brincadeira. Perdoa a bosta. Enfia esse jogo no toba. Ó, tem uma arma azul aqui no seu clube. Eu quero essa caixa do lá, lado. Ó, a rouba coisa tá aqui, já tá olha, aqui do lado. Tem uma arma azul também, ó. Tem arma azul, vou pegar. Oh, tem uma arma de longa distância aqui. Eu não gosto. Se vocês quiserem, fica bom. Por que eu vou querer com arma verde, filho? Fia no cu. Deixa eu ver. Eu vou usar ela, porque ela é de distância. Arma, bala de 12 tá escasso aqui, né? Ó, só porque eu falei, eu achei. Também que eu tô com 299 já. Olha aí que filha da... Deixa eu ir pegar de distância. Ah, essa tem caixa nada tá aqui. De sacanagem com a minha cara, né? Essa bosta. Também não tem nada que me interessa nela. Ontem eu achei que eu não queria parar de jogar, não, eu tava lá jogando. Você ficou até tarde, não ficou não? Ele ficou. Eu não joguei não, ele que ficou. Ele ficou com a Carola lá, né?
Corolla, sei lá. Corolla, caralho. Quem que é? É do jogo? É do jogo, eu conheci no jogo. Eu achei que ele eu conheci ela. Não, eu conheci ela no jogo. Eu tava abrindo a caixa dourada aqui, a Flávia só tava esperando pra roubar o loot, velho. Tá louco, mano, tem que ficar esperto. Não, mentira! Olha! Eu entrei, eu cheguei na mesma hora que ele. Mas cadê aquela arma de longe? Oi? Cadê a arma de longe? Tinha marcado ela, já saiu? A Marquinhos pegou! Eu não, certeza. Ela é louco, não peguei não, mano. Marquinhos pegou e falou assim, isso aqui é minha. Ele pegou e jogou em outro lugar, só pra mim pegar. É, foi isso mesmo. Escondeu. Ai, meu Deus. Olha isso. O quê? Tá se matando esse cara. Quase mesmo. Ó, sobrevivente, 23 aí, ó. Tem uma pistola roxa aqui. Ó, alguém atirou. Que maldade. Foi eu. Não. Vamos ver se tava esperta mesmo. Minha frase foi estranha. Olha lá, uma roxinha lá, ele marcou. O cara ali. Você está sozinho, seus olhos. Já era, o pai matou, filho. Ah, não faz mais que obrigação mesmo. E o Cê, cadê o Cê? Nem aqui você tá, filho. É lógico, você sai andando e não avisa. Ó, alguém precisa de bala aí? Eu, de 12. Não. Nossa, você precisa de tudo, hein, filho. O que você precisa do quê? Só bala de 12. Eu tenho 8 só. Aí, ó. Ó, tirei isso aqui, eu não bala, quero, não. Você tem bala desse daí que eu cozinhei agora? Se você tiver, me dá um aí. Tenho. Então daí. Lançador. Eu tirei todas minhas balas de 12. Tô sem nada agora. Tá mais sem nada. Que... Se você me deu... Louco Melo, cogumelos azuis. Não, filho, fica quieto, pelo amor de Deus. Olha, achei uma arminha velha de lendária. De ouro? Não, falei ouro, mas é lendária. Vou ficar com ela. Falta 9 carinhas só, viu, seus noobs? 2 times só. É bom no missão. É, 2 times de 3, né? Seu ruim de matemática. Falta 9, é 2 times de 3, viu? E nós é com nós é 3, seu idiota. 2 times de 3. Subimos de nível. Falta pouco, Luquinha. Eu subi, né? Falta pouco. Se não tivesse 2 nóia comigo, Luquinha. Esse nóia do Luquinha deve estar agorando, certeza. O cara tá fazendo carreta e olhando a live, velho. Vai, depois ele bate, não sabe por quê. Você acha que ele tem uma telinha na... Aí você vai ver se é GPS, não, tá passando nossa live lá. Depois ele fala que o carro se roletou o páreo. Onde vocês vai? Onde vocês vão? Vai ter que ir pra vê zona segura coisa aqui. Já. Ah, é, tem que ir pra zona segura já. Eu tô vendo um ursão aqui, ó. Vou dançar ao lado do urso aqui. Olha lá, já tá dançando já. Tá dançando com o urso. Vai, ursinho! Não, você é louco, mano. Esse cara não tem o que fazer não, velho. Precisando ganhar o jogo, o cara vai ficar me dançando com o urso. Você tá de brincadeira, mano. Literalmente você tá de brincadeira. Deserto de Saara aqui, ó. Tem água aqui chegando, ó. Vai chegar aqui, ó. Vai, filho. Fica aí, Zé Caim, senão eu vou te atirar. Não vem querer roubar, não. Coitado. Tomara que a caixa. Terra de ninguém. Vai te matar, viu? Me mata a caixa.
Caixa não mata, não. Pelo menos no Free Fire, se ela cair em cima, ela matava. Matava mesmo. Fica lá, pode ficar lá, eu deixo. Essa não mata, vem cá. Vem cá, minha filha. Mata. Esmalha. Não tem nada de bom, me dá minha arma, minha de volta. Nada, nada, nada dessa bosta. A gente fica em campo aberto. Aqui, ó, pega aqui, ó. Ó, a minha precisa. Vai ter tiro, ó, vai ter tiro. Melhor que nada. 232. Mas já foi melhor essas caixinhas, viu? Mano, não tenha pressa. Olha lá os caras, olha lá os caras, olha lá os caras. Não lá, tenha pressa, deixa eles se matarem. Deixa eles se fuderem sozinhos. A não ser que esteja fácil. Não, sai! Sai o cara aqui! Nossa, tem velho! Aí. O cara tava de arbusto, velho. Filho da puta. Ai, tá aqui, mano. Esse aqui tem aí, ó. Ah, mano, mentira, velho. Falta só três, gente. Mentira, velho. Ah. Que vaca. Morreu. Ah, mentira, segundo, cara. Mentira, véio, isso aí. Segundo. Nossa, mentira isso aí. Mas, ó, impossível. Estamos melhorando, hein? Estamos melhorando. Eu vou voltar daqui a pouco, peraí. Vai jogando isso aí. Oi. Tá, não tava entrando. Então. Pelo menos já upei um pouco, ó. Tô no level 12 já. Cadê a Flávia? Saiu? Me saiu. Tu vai jogar mais? Ah, vou mais uma. Bom. Ah, tá em trio. É, tem que mudar, porque eu sei que é o líder. Dei pronto já.
Uhul! Sou maluco, magrelo, de cabelo amarelo, gosto de cogumelo. Demorando pra entrar é dupla, né? Quando você Então, troca assim é foda, demora mesmo. entrou agora. Você vai pra sua mãe? Ah, mano, acho que não. Também não vou não. Alô, tu foi agora. Acho que eu não vou, não. Estou sozinho. Vai, Noia, escolhe aí. Ah, mano, não tem muito onde cair. Falta acho que uns lugares ainda pra eu abrir. Hã? Esse lugar que você marcou aí eu nunca fui. Tem nóia do seu lado aí. Todo lugar que cai tem gente, mano. Tem, tá feio. Os caras vai lá onde nós marcou, velho. Certinho. Vai não. Vai sim, ó. Que caralho, velho. Que cara chato da porra. Tá lotado. Nossa, é muita gente. Cai nessa cidade aqui, ó. Você consegue? Vou voltar aí, eu tava aqui já. Vou voltar também. Oh, esse jogo tem um sério problema, mano. Ele precisa deixar a gente Nada. abrir o paraquedas na hora que a gente quiser, mano. Nossa, tem nóia aqui já, ó. Tem nóia me atirando aqui já. Você não morra aqui agora. Tá bom assim. Derrubei um, tem outro, cadê o outro? Tô na cara, otário. Matei logo os dois. Tirar uma de Loki com a minha cara, filha da puta. É não sei que tá tirando aí? Então, não sei. Ah, é. Ah, já vi. Tô indo aí, tô indo aí. Tem Matou? outro, tem outro. Eu vi, eu vi. Boa! Tinha outro, não tinha não? Não. Aí caiu direto esse. Os Noia não me acertou um tiro. Isso porque tava em dois, hein? Por aqui. Só não
sei dizer aonde. Tá aqui? Olha. Olha só que surpresa! Fica longe não, Noia. Eu tô tentando. Tá, você já foi aí, viado? Vou aí perto. Pera aí, eu tô tentando achar outra caixa. Não tem, esse outro telhado. Marquinho com 10 kills. Cadê essa porra? Eu vou achar essa merda dessa caixa. Tá vendo? Destruí o bagulho e não achei a caixa. Carai. Tá falando que tava aqui, ó. Aí, ó. Será que tá aqui? Achei. Ah, tem um cara aqui, ó. Pera aí, tô indo aí. Cara, nóia! Matei, mas tem outro atrás, tem outro aqui atrás, ó. Tem mesmo aqui, ó. É isso que eu precisava. A zona, a zona. A Flávia vai voltar. Ela vai jogar a última, Flávia. É, eu também. Aí eu vou almoçar, depois eu volto. Cadê o seu, Noia? Tava recuperando vida, fi. Que
Ó, tem gente aqui. Tem gente aqui. Caiu, né, otário? Caiu, né, trouxa? Filho da puta. Mas vai ter outro, viu? Que oi. Cai... Ah, então... Cuidado que tem outro aí, ele caiu, não caiu direto, não. Deve ter fugido. Acho que eu não vi ninguém aqui, não. E o bagulho contou pra você aqui, né, filha da puta. Fudeu, hein? Mano. Como é que nós sobe essa porra, irmão? Tiraram até as cordinhas pra nós subir, né, velho? Não, ixi, tá muito chato esse jogo, mano. Tem 20 negros ainda. Ó um aqui, ó. Dois aqui, ó. Caiu um. Ai, ai, como é que ele derrubou? Ah, sem bala, velho. Vai, que. Ah, vai tomar no cu, jogar mais não. Vai tomar no cu, vai se fuder. Falou. Jogo filha da puta. Caralho, velho. Que azar da porra. Mais tarde eu volto.